Hoje um desejo que ainda tenho é tentar encontrar dentro, se ainda temos mesmo tom, mesmo sol, mesmo mulher. Não desliga, não. Não me dê razão. Não me abrace em vão. Quem sou mesmo eu pra você? Eu te ligue pra entender, talvez, quem sou mesmo eu. Quem sou mesmo eu pra você? Agora sim, né? Agora tá, o áudio tá bacana. Tô vendo aqui que tá tudo bacana, tá tudo correndo bem aqui online. Então, acho que agora já aprendi aqui como é que é o sistema de mandar Facebook e YouTube. Então, só para vocês, o pessoal que tá chegando agora, né? A gente tá transmitindo ao mesmo tempo pro YouTube e pro Facebook, né? Então, tá meio que uma live meio teste aqui. Ia ser também para o Instagram, só que teve um aplicativo que não funcionou ali. Então hoje foi um dia de teste, mas também para a gente curtir um pouquinho esse sábado aí, você que está aí à tarde se preparando para sair também, né? Ou que decidiu ficar em casa, né? Então bota os fones de ouvido aí, né? Tem mais um. A gente chegou aqui praticamente na metade do nosso Pocket Show, agora que a gente acertou o som, não tava aquela loucura de minha voz de um lado, né? E o violão de outro aí, então agora tá tudo certo, né?
Então vamos lá. Então essa música aí foi a Quem Sou Mesmo Eu. Ela já tá no Spotify. Se você já conhece minha carreira, já deve ter ouvido, né? E para você que está chegando agora, não me conhece, sou Marcelo Santos, né? Sou músico, sou cantor, sou produtor musical, também sou artista plástico. Isso você pode me encontrar aí na sua plataforma de streaming preferida. É só colocar Marcelo Santos lá, procurar essa música aqui, ó, Quem Sou Mesmo Eu, que você vai curtir pra caramba. E essa música ganhou um clipe, né? Tá lá, tá no YouTube também. Quem tá me vendo aí no YouTube, quem me achou no YouTube aí, dá uma olhada aí que o clipe tá aí também, tá bom? E é isso aí. E me manda mensagens aí se tiver chegando alguma coisa errada, ou se estiver chegando legal, o que tiver que tá acontecendo aí. Se alguém estiver ouvindo alguma coisa esquisita aí, me avisa também, tá? Mas eu acho que tá tudo bacana agora. E fica novamente o convite aí para depois aqui da live. Tem um link aqui embaixo da minha nova música que tá lá no meu site, né? Chamada Não Se Engane. Depois vocês ouçam lá, tá bem bacana essa música aí. E agora, tem uma coisa aqui, uma coisa interessante também que eu coloquei nas lives agora, né? Que é tocar com violão e guitarra também, né? Então, peraí que vamos fazer uma troca tática aqui. Peraí. Então agora a gente vai com Uma Só Vida, vamos lá. Que essa aqui é da minha banda também, a banda Lowe, né? Então, que vai estar também no meu show aí acústico. Acústico meio guitarra, né? Mas voz, guitarra e violão também. Então essa se chama Uma Só Vida. Thank you.
por muito tempo. Tanto faz com quantas despedidas se faz uma só vida sem qualquer ferida. Curti esse contraste, né? Eu pelo menos curti esse contraste de deixar o violão, pegar a guitarra um pouco. É bom porque a gente vai ensaiando também pro show ao vivo também, né? E vocês curtiram também esse contraste? Galera que tá chegando agora aí, seja muito bem-vindo, né? A gente tá transmitindo pro YouTube e pro Facebook ao mesmo tempo. Então tá sendo um pouquinho de teste, né? No comecinho a gente teve uns problemas ali no áudio. Mas agora a gente já aprendeu. Vai ser bem legal. Eu já aprendi, né? Então a gente vai fazer mais isso, né? Isso é um programa que eu chamo de Live a Qualquer Hora, que a gente faz no Instagram, né? Era para estar fazendo no Instagram também, mas não deu certo ali o aplicativo. Então a gente vai adicionar ele depois. Mas esse é o live a qualquer hora, então eu vou fazer algumas lives assim, tipo, oh, vai ter live, vou divulgar e tudo mais. Mas esse live a qualquer hora eu acho que é legal quando me dá na telha aí de fazer um som. Quem estiver por aí ouvindo, vai ser bacana, né? A gente vai fazer uma espécie aí, sei lá, de ensaio, né? E aí até. Se alguém conhecer música, pode pedir também, viu? Fica à vontade. A gente vai agora com Como os Dias Se Passaram. Ooh, na-da-da-da-da.
todos os dias antes de dormir. Deitava ao seu lado e você fingia não me ouvir. E eu não sabia mais um lugar pra te colocar. Só tem feridas. Eu esperei por tudo que você dizia. Verdade, eu não sei, mas paguei pra ver.
Voltamos aqui com o violão. E legal, né? Porque aqui ficou uma espécie de telão aqui atrás, né? Mas isso aqui não foi combinado, não, tá? Eu tinha evitado de a tela não apagar. Mas aí entrou esse descanso de tela aqui. Deixa eu ver se alguém mandou alguma mensagem. Tem alguém me avisando de alguma coisa? Pera aí. Tudo em ordem. Então vamos, vamos que vamos. Essa daqui é do tempo que eu tava transitando, né? Tava saindo de uma banda que eu era só guitarrista e comecei a cantar, né? Antes de começar a Low, eu fiz essa música que chama Tempo e Distância. Vamos lá então. Tivesse tanto tempo para nós dois, diria que já fui o mais difícil. Se hoje não houvesse essa distância entre nós dois, diria se tratar de compromisso. Há quanto tempo eu estou distante de você? Quanto tempo já passou? Quanto tempo se esperou? Ah, há quanto tempo eu estou distante de você? Quanto tempo já passou? Quanto tempo demorou pra perceber? Se hoje não houvesse um destino entre nós dois, diria que seria o mais difícil. Se hoje não tivesse um sentimento entre nós dois, tudo isso já seria definido. Há quanto tempo eu estou distante de você? Já passou, quanto tempo se esperou? Ah, há quanto tempo eu estou distante de você? Quanto tempo já passou? Quanto tempo demorou pra perceber?
É desafinadinho o violão no final, mas tá tudo certo. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido essa live meio teste, né? Primeira. Mas acho que ficou bacana. Pelo menos o som aqui pra mim foi bacana. Parece que o streaming rolou aqui até o. Tá rolando bacana, não tá travando, né? Tá tudo no cabo aqui. Isso é uma coisa que eu queria ver mesmo. E quero agradecer muito aí, né? A você que ouviu, a você que passou pelo menos um instante, né? Eu vou ver se vai ter algum trecho, alguma coisa que eu vou deixar ao vivo, não sei ainda, né? Como foi um pouco de teste, preciso ouvir, preciso ver como é que foi ainda. Mas você teve a oportunidade de ver pela primeira vez aí a gente fazendo essa live aqui pelo YouTube e pelo Facebook. Espero que vocês tenham curtido o som aí, o Pocket Show que eu preparei para vocês, né? Teve o comecinho ali, as duas primeiras músicas, teve aquela coisa de o violão de um lado, né? Aí do seu ouvido, minha voz do outro, mas depois a gente acertou tudo isso, né? E aí vamos para a última música, né? Fica aqui o convite, né? Agora que vai terminar, a gente vai fazer aqui a última música, que se chama Sem Saída. E tem um link aqui na descrição aqui do vídeo aqui do YouTube, né? E também do Facebook, para minha música nova que se chama Não Se Engane, tá lá no meu site, daqui a pouco ela também vai estar nas plataformas de streaming. Então vamos lá com a Sem Saída. Sempre iguais, todas são
sempre iguais, sempre iguais, toda ação sempre iguais. Valeu, pessoal, muito obrigado, bom final de semana aí, valeu pela atenção, quem tá vendo a gravação, quem viu aqui ao vivo, fica aí o convite para música nova, link aqui na descrição do canal, tchau, tchau, bom sabadão!